E aí, meu povo, salve, salve, saudações pintas. E aí? Vocês acompanham aí no canal que eu tô upando um vídeo lá, eu tô com o Vegas aqui, aberto, editando, né? E eu tô. Vou mostrar aí pra vocês até o que eu já fiz, tá? Esse daqui é um TCU5, se não me falha a memória, é um Sony de. Cabeças diferentes. Cara, uma teteia esse deck. Muito bom. Muito bom. Tá? Muito bom. E ele tem uma história, certo? O cliente me enviou dois aparelhos. Um todo quebrado por dentro, por causa de tombo. E outro com empeno, né? E tinha umas coisas quebradas na mecânica também, né? Então, o trato foi o seguinte. De dois fazer um, e eu aceitei o desafio. Achei sensacional a conexão de entrada que é feito nesse cabo, tá? Esse cabo de três pinos, né? E aí permaneci porque ele tem também chave 110, 220. O do outro que ele me enviou também, ele é manutenção, ele é só 127. Aqui não, ele tem as três faixas: 127, 220, 240. Então tem um seletor, tem um fusívelzinho de 250 mA lá, né? Então o aparelho ainda eu estou terminando porque eu descobri que o displayzinho aqui está queimado, né? Tanto é, eu posso acionar. Por exemplo, tá? Vou ligar ele. Ele tem a iluminação incandescente aqui no display. Aqui nessa unidade aqui, claro que o flash da minha câmera está ligado, mas apagado, podemos ver que ficou muito muito bonitinho a retroiluminação que é feito com esse LEDzinho aqui. Ele bate aqui e reflete. Ficou muito chupeta, né? Então, esse é o charme do nosso deck, tá? Mas eu observei aqui que o display não está acendendo. Às vezes fica fraco, fraquinho, aparece. Aí eu vou ver, no vídeo, eu tinha até comentado dessa plaquinha aqui, isso daqui não faz NR, faz o buscador, né? Faz a busca da fita. Quando você aciona o play e aperta para frente, certo? Quando você aperta, você aciona o AMS, que é Automatic Muzzle Sensor, né? Sensor automático de música, ou seja, quando a música vai diminuindo para próximo track, próxima faixa, ele para exatamente antes de começar a música. É muito legal para você fazer uma busca nas músicas que estão gravadas em fita, né? Então, às vezes você quer iniciar a próxima música quando ela vai perdendo o ganho da anterior. Então, antes ela começar, ele já dá o play, né? Ele solta para o play acontecer, certo? E vice-versa, e retrocedendo também. Você aperta play e os dois. Então ele vai fazer essa busca. Como não tem nada gravado, ele soltou aqui, né? Então aqui eu tenho esse lance, tá? De acionar o sistema de busca e a memória. Isso daqui, esse circuito está funcionando, só que o display não está acendendo. Vou ter que dar uma olhada por cá, né? Para ver o que está acontecendo, tá certo? Mas eu sei que tá ficando chupeta no vídeo que vocês vão ver no YouTube, né? Mostra essa parte toda desmontada, todo fora, eu mexendo nessa parte aqui dentro, né? Cheguei literalmente a desmontar ele todo, né? Desmontei ele todo com a mecânica no lugar. Eu fiz aqui uma. Eu não cheguei a gravar na parte quando eu estava mexendo na mecânica, porque até então ela chatinha, chatinha de mexer.
tá? Mas aqui, ó. Mecânica tá toda aqui, paradinha. Apertar play, roda lá, né? Tá. Tá show! Então, meus amigos aí, amigos do canal, aguarde, aguarde, que daqui a pouco ainda tem 12 minutos para queimar lá no editor, né? Que eu não sei se vocês conhecem sobre edição de vídeo. Primeiro você bota todas as tracks aqui em vídeo, na timeline. Quando tiver tudo prontinho, você finaliza. Esse finalizar aí vai ser realmente vai depender do teu processador, tá? Meu processador atual, tô ripando em 1080, tá? 1080 em 60p. Olha só. Processador 47, 60, né? Aí mostra a Nvidia lá, ó. Ela tá upando junto com o processador, porque esse Vega 17 ele dá uma melhorada quando você vai ripar, entende? Vai ripar vídeo, ele trabalha com a GPU gráfica também, entende? E essa máquina aqui de trabalho fui eu que montei, né? Mas perfeito. A máquina aí, claro, é uma, porra, uma maquinzona para trabalhar com vídeo, né? Então aí eu tô upando lá, então eu falo para vocês aguardarem aí, né? Vamos que vamos, né? O show não pode parar. A G Vintage Eletrônica agradece a sua visualização. Muito obrigado.